ter saúde, é preciso prestar atenção nos mínimos detalhes do nosso dia a dia. Nos medicamentos que a gente pode estar usando, nos alimentos e até nos produtos de limpeza. Mas além da nossa atenção e cuidado, é preciso um órgão que fiscalize tudo isso e que nos dê a garantia de que estamos usando produtos e serviços de qualidade. Esta é a função da Secretaria de Vigilância Sanitária, um órgão do Ministério da Saúde. No programa de hoje, vamos ficar sabendo o que é a vigilância sanitária e como a Secretaria protege e promove a saúde dos brasileiros, fiscalizando a qualidade dos medicamentos, dos alimentos e do sangue doado. Além disso, vamos saber o que cada um de nós pode fazer para se prevenir contra medicamentos falsificados. De acordo com o dicionário, sanitário é tudo que se refere à saúde. Daí, a gente pode concluir que vigilância sanitária é aquilo que vigia, que fiscaliza o que se refere à saúde. Vigilância sanitária são todas as ações que têm como objetivo proteger e promover a saúde da população. Mas quais são essas ações? O que é que a vigilância sanitária faz para proteger a nossa saúde? Vigilância sanitária é quando o governo controla todo o saneamento básico. O pessoal passa olhando as caixas d'água. Fiscalização dos alimentos vendidos nas ruas. Fiscalização dos remédios, né? A vigilância sanitária tem um papel muito grande na proteção da saúde dos brasileiros. Algumas das funções mais importantes são registrar e fiscalizar todo e qualquer medicamento, alimento, cosmético, saneante e correlatos, assim como o sangue que é utilizado pela população de norte a sul do país. E mais, ela também é responsável pelas normas que asseguram o controle de qualidade dos produtos e serviços oferecidos à população e dos portos, aeroportos e fronteiras. Antes de ser colocados à disposição do consumidor, todos os remédios, alimentos e cosméticos têm de passar por uma análise técnica feita pela Vigilância Sanitária. A mesma coisa acontece com o sangue e seus derivados. Todos esses produtos são fiscalizados no trabalho minucioso, que vai desde a avaliação da autorização de funcionamento da empresa até a análise da qualidade do produto final oferecido ao consumidor. Isso quem faz é a vigilância sanitária. Só depois que o produto passa por todo esse processo é que o Ministério da Saúde fornece uma liberação para que ele possa ser vendido ou colocado à disposição dos brasileiros. Todos os produtos que têm registro no Ministério da Saúde, no caso dos medicamentos, ou no Ministério da Agricultura, no caso dos alimentos e das bebidas, passaram obrigatoriamente por esse processo. Por isso, a primeira providência para verificar se um produto é confiável é conferir se ele tem registro em um desses dois ministérios. Para que o trabalho da vigilância sanitária seja realmente eficaz, ele depende da participação de todas as pessoas. Nenhuma bebida, nenhum alimento e nenhum medicamento podem ser vendidos sem autorização do Ministério da Saúde ou do Ministério da Agricultura. Doutor Neri, o que uma pessoa deve fazer quando ela encontra um desses produtos sem o registro necessário? Deve procurar imediatamente o PROCON do seu município e a vigilância sanitária. PROCON e Vigilância Sanitária vão tomar as medidas cabíveis necessárias nesse caso, recolhendo o produto clandestino e enviando para laboratórios oficiais para devida análise. Independente do produto ser nacional ou importado, ele deve ter um registro no Ministério da Agricultura ou no Ministério da Saúde. E depois que a pessoa entra em contato com o PROCON e com a Vigilância Sanitária, o que acontece com a empresa que estava produzindo esse produto? Caso a empresa seja clandestina, ela será imediatamente fechada pela vigilância sanitária. Não sendo clandestina, o produto produzido por essa empresa será analisado por um dos laboratórios oficiais do Brasil para verificar a sua qualidade. No caso desse produto não atender às especificações do Ministério da Agricultura ou Ministério da Saúde, a vigilância sanitária agirá nessa empresa tomando as devidas providências. A participação de todos é muito importante. Quem denuncia uma empresa que comercializa produtos sem registro está contribuindo para que o país funcione melhor. Mas não é só isso. É preciso ficar atento também às falsificações. Às vezes, indústrias clandestinas falsificam alimentos e medicamentos com nomes e registros de outras empresas que também acabam sendo prejudicadas da mesma maneira que o consumidor. Para saber como se prevenir contra essas falsificações, vamos dar uma olhadinha no caso dos medicamentos. O primeiro passo para se prevenir contra falsificações é dado no serviço de saúde. Só o médico pode receitar o medicamento. Não tome o remédio por conta própria, nem siga conselhos de vizinhos, de pessoas da família ou de balconistas de farmácias ou drogarias.
Depois que você estiver com a receita na mão, procure uma farmácia ou uma drogaria, de preferência uma que você já conhece. Nunca compre medicamentos em feiras ou camelôs. E ainda tem outra dica que ajuda a evitar falsificações. Tome muito cuidado com promoções e liquidações. Todo medicamento tem um custo de produção definido e costuma ter um preço mais ou menos parecido em todas as farmácias. Desconfie daquelas que oferecem preços muito abaixo da média. Os produtos podem ter origem duvidosa ou até mesmo ter sido roubados. Bom, você já passou pelo serviço de saúde, pegou a sua receita com o médico, evitou a tentação de comprar os medicamentos no camelô ou na feira mais próxima e conferiu os preços em mais de uma farmácia. E agora, o que mais é preciso observar para evitar falsificações? Um dos principais cuidados que as pessoas devem tomar para ter certeza de que não estão comprando um medicamento falsificado é prestar muita atenção na embalagem do produto. O que a gente deve verificar nessas embalagens? Toda vez que você adquirir um medicamento, deve verificar o farmacêutico responsável, o número e o registro do medicamento no Ministério da Saúde, a data de fabricação, a data de validade e o número do lote. Bom, esses são os cuidados que a gente deve tomar com a embalagem, mas é bom conferir também o produto que está dentro dessa embalagem. A gente pode exigir isso na farmácia? Sim, você deve pedir ao farmacêutico que abra a caixinha e confere o número de comprimidos, o número do lote, a data de validade. Quanto aos medicamentos líquidos, você deve conferir o lacre de segurança que todos os medicamentos líquidos devem conter. De acordo com a portaria do Ministério da Saúde, dentro em breve, todos os medicamentos deverão vir com selo de segurança na caixinha, o que dá garantia de qualidade do produto. Além de conferir tudo isso, é preciso prestar atenção na bula também. Ela não pode ser uma cópia xerox. Se a bula do remédio não for original, recuse o produto. E no caso das injeções, se você for fazer uma aplicação numa farmácia ou numa drogaria, primeiro é preciso comprar o produto e verificar tudo da mesma forma que se verifica qualquer outro medicamento. Só depois disso você deve pedir para fazer a aplicação, que precisa ser supervisionada pelo farmacêutico. Comprei um remédio uns 2 meses atrás e eu desconfiei que ele era falsificado. Se acontecer isso novamente, eu tenho o direito de chegar na farmácia e requerer meu dinheiro de volta? Bem, nestes casos, o consumidor tem que ter clareza que o Código de Defesa do Consumidor, ele diz que quando você paga por um produto e esse produto não lhe é entregue conforme a propaganda, você tem direito ao ressarcimento ou em dinheiro ou receber um novo produto. E por todo o país, o cidadão tem todo o direito de exigir a devolução do dinheiro ou trocar por um remédio adequado. A nota fiscal é mesmo muito importante. É com ela que você vai garantir o seu direito quando não ficar satisfeito com algum produto. Mas no caso dos medicamentos, é preciso ficar atento a alguns detalhes específicos. Que detalhes são esses? Todo cliente deve exigir a nota fiscal, que deverá conter claramente toda a descrição do produto adquirido. Além disso, um outro fator de segurança para o consumidor é verificar se a farmácia possui o alvará sanitário, uma garantia de que esta farmácia é fiscalizada pela Vigilância Sanitária. A nota fiscal precisa ser guardada junto com a embalagem ou o frasco do medicamento que está sendo usado. Sabe por quê? Porque eles são o seu comprovante no caso de alguma coisa estar errada. É só com a nota fiscal corretamente preenchida, a embalagem e a cartela ou frasco do medicamento que você pode dar queixa em caso de algum problema. Se eu comprar um remédio, ele não fizer efeito, me der algum prejuízo à minha saúde, à minha família, a quem eu recorro? O consumidor que comprou um determinado remédio e aquele remédio não está fazendo efeito, ele deve ficar preocupado, deve tomar providências. Em primeiro lugar, ele pode recorrer ao próprio médico que receitou o remédio para verificar se está havendo algum problema. Em segundo lugar, ele pode recorrer à Vigilância Sanitária ou ao PROCON para que seja tomada providência de investigação mais detalhada daquele remédio. Agora, se de fato se confirmar que era um remédio falsificado, esse cidadão, esse consumidor, ele pode, inclusive, pelos danos causados pelo remédio falso, solicitar uma indenização na Justiça. A Vigilância Sanitária fiscaliza e ajuda a descobrir os falsificadores de medicamento. E desempenha ainda um papel muito importante na avaliação do controle de qualidade do sangue doado em todo o país. Para ampliar e dar mais segurança a esse controle, foi criado o Programa Nacional de Inspeção em Unidades Hemoterápicas.
Esse programa tem como objetivo descobrir e corrigir irregularidades que possam existir em unidades hemoterápicas, hemocentros e serviços de saúde em todo o Brasil. São ações que ajudam na melhoria da qualidade do sangue e de seus derivados, buscando principalmente evitar a transmissão de doenças. É bom lembrar que as pessoas que decidem se tornar doadoras podem ajudar muito nesse trabalho. Antes de doar sangue, é sempre feita uma entrevista que deve ser respondida com sinceridade para o bem do doador e das pessoas que irão receber o sangue. Além disso, não aceite coletas que sejam feitas em frascos de vidro. Os frascos corretos são bolsas de plástico que oferecem mais segurança porque são descartáveis. Vigilância sanitária é direito e dever de todo cidadão. Todos nós podemos e devemos contribuir para aumentar a segurança e a saúde da população. Participe, fiscalize, faça a sua parte. Saúde é um assunto que interessa a todo mundo. E cada um de nós pode dar a sua contribuição para corrigir os problemas existentes e melhorar cada vez mais a situação da saúde no Brasil. Denuncie medicamentos ou alimentos falsificados. Ajude a fiscalizar os estabelecimentos sem higiene ou condições adequadas de funcionamento. Faça a sua parte na hora de doar sangue. Dessa forma, todo mundo sai ganhando. Ajude a Vigilância Sanitária a promover saúde com segurança e viva legal. Para maiores informações sobre este assunto, Disque Saúde. Fone 0800-61-1997. A ligação é grátis. Na internet, procure o endereço www.saude.gov.br. Clique primeiro o item Programas e Projetos e depois o item Educação em Saúde. Ali você vai encontrar o texto de apoio a este programa. Viva Legal conta com o apoio do Ministério da Saúde.